Dante da Costa Fagundes. Então, senhor Dante, quando que o senhor entrou para o fisco? Foi em 58, foi 28 de junho de 58. O senhor é de Anápolis mesmo? Não, de Corumbaíba, Goiás. E foi lotado aonde? Eu fui lotado na primeira zona aqui em Anápolis. E ficou sempre em Anápolis, foi para outras regiões também? E voltando a expressar melhor, porque eu fui nomeado a guarda fiscal, entendeu? Aí no espaço dos anos, uns 3 ou 4 anos, sei lá, nós passamos, a classe de guarda fiscal caiu e nós passamos a fiscal arrecadador. Se é importante. E o senhor foi lotado em algum outro lugar aqui no estado de Goiás? Não. Só Anápolis mesmo. É só Anápolis. E como que foi a história no fisco, os anos de trabalho? Tem alguma história interessante que o senhor queira contar pra gente? A história é o seguinte, que houve muita dificuldade para nós na época sobre transferência, os locais de trabalhar, como nós tínhamos que trabalhar. Tinha época que ia a Tumbiara, outra hora nas lajes aqui em Brasília. E nós tivemos essas lotações, né? Que nós era lotado. Quando eu comecei, eu fui lotado pelo. Eu comecei a trabalhar no posto fiscal Botafogo, que era na saída de São Paulo. Foi o primeiro posto que tinha lá em Goiânia. E eu fui começar a trabalhar lá, nele. E depois eu trabalhei mais um ano, 2 anos, como trabalhador de serviço matadouro, e no posto fiscal, como guarda fiscal. E depois, aí nós fomos transferidos aqui para Anápolis e continuamos nos postos fiscais. E aqui em Anápolis tinha 4 postos fiscais. E daí então passamos a trabalhar nos comandos volantes, e sempre dando blitz em 4 turmas aí. E fomos mandados para Goiânia de novo, ficamos lá uma temporada, voltando para trás. E assim foi a nossa vida. Muito difícil, não podia estudar porque as transferências não deixavam, e a gente ficou meio paralisado nessa parte aí, porque na época era muito severo essa parte, né? Sabe como é que era? Chefia, né? O Na senhor época, estava com quantos anos na nós época? tínhamos o Ibs como nosso secretário, e o Ibs era muito bom, muito severo. É o que eu tenho que falar, né? É o que a gente sabe. Manda um pouquinho d'água lá para não secar na boca. O senhor estava com quantos anos na época? Quando eu entrei no estado, eu estava com mais 25 anos, mais ou menos. Já era Aí, casado? já. Da portaria, que você falar comigo, eu não tenho ela aqui agora, em mãos, está ali. Toda de promoção, tive uma suspensão, né? Sobre suspensão comum, que foi por causa de dormir de posto, eu estou falando a verdade. Eu quero que lá fica sabendo. Eu fui suspenso por 15 dias, tornei ela sem efeito, né? Graças a Deus. Eu andava muito certo, então eu tinha toda razão. E eu passei por isso tudo aí. E o mais, você E pode tem alguma perguntar. história de alguma carga que o senhor aprendeu? Ih, mas foi várias. Nossa Senhora, nós tá no comando volante, aqui nessa região aqui de Padre Bernardo, dois irmãos, vindo de Niquelândia, essa. Nós trabalhávamos aí direto. Era uma C10, um tamborão de gasolina, 250 litros. Em cima dela, quando acabava, nós voltava. Era uma semana inteirinha escondido no mato para pegar nesse povo. Era caminhão trucado de arroz limpo, de feijão. Naquela época, cobrava-se até de banana, de galinha.
E nós não deixava passar nada, porque nós era muito positivo nessa parte. Nós era, por exemplo, três, é um policial, dois fiscal dentro do carro. Isso foi diretamente. Outra hora foi no Fusca, outra hora numa Brasília. Essa lá de Brasília aqui, ó, Corumbá, essa saída que tem aí, esses asfaltos, por lá de Silvânia, Passa Quatro, nós conhecemos isso tudo aí, andando assim dia e noite. Quando não era no horário, era no outro. E o nosso serviço era garantido. Nós voltava com dinheiro para prestar conta. E a família entendia quando passava os dias fora? Não, isso aí, graças a Deus, com essa aí não teve problema não. Foi muito boa e como está até hoje. Olha, vamos dizer que não tem, era muito bom, muito difícil, mas era bom, que você vivia na liberdade aí, como diz, com a natureza, né? Era bom, né? A gente treinava as armas da gente, nos pau. Às vezes a gente estava descansando lá numa beirada de córgo, você ia dar uns tiros lá nos pau para treinar. Tudo isso a gente tem que. Eu estou falando, não sei se eu vou prejudicar alguém, mas eu acho que não. Viu? É o que nós fazíamos. E como é que tá a vida do senhor hoje? Hoje eu me sinto bem, estou bem realizado, só a saúde que não está boa. Até falei para o Otto ontem, ele ligou para mim, né? Falei, não estou bom das pernas não. Você está vendo a moto aí, ó. Eu já fui motoqueiro de barreira, já ajudei a pegar muita carga. A saúde agora não tá boa. Mas está cuidando. Aqui, Anápolis, quando eu vim para cá, o movimento maior era vindo da antiga barranca. Você vai saber disso lá, você está firmando. Séries, a Realma, chamava, o nome era Barranca. E era uma média de 200 caminhões de arroz por dia, que vinha daí do Maranhão. Aí ia passar pelo Poço Jaiara. Chamava Poço Jaiara porque a vila ali é Jaiara, né? Nós tínhamos lá uma barreira, né? Com a madeira. Então era fechado. Ele parava tudo e nós olhava tudo quanto era caminhão. Era contado todos os caminhões de arroz. Isso era o serviço nosso na época. E o fiscal aqui fazia. Tirava os impostos, né? Nós só conferia a carga. Isso foi há muitos anos. Depois foi melhorando, assim, parece que foi modificando as coisas. Hoje modificou demais, hoje você não vê um fiscal na rua mais, você não vê um comando, é tudo na computação, parece que melhorou demais, tanto para um lado como para outro. E os riscos de vida que nós corria aí é sobre. Você viu aqui perto de Petrolina aí, queimaram dois fiscais lá dentro de uma Kombi lá, sei lá, tem um policial, sei lá, está tudo no jornal. Se a gente for olhar, viu? Então houve muita coisa, tudo posto fiscal.